sei mais mexer no tripé. Eu acho que é lá. A já conhecida frase "o meio é a mensagem" do teórico da comunicação Marshall McLuhan inspirou o evento de mídia da Unicamp deste ano, o Unimídia. Organizada por alunos do terceiro ano de Mediologia, a programação começou na noite do dia 22 de maio e vai até dia 26. Todas as oficinas, palestras e mostras audiovisuais são abertas ao público e gratuitas. As mídias, cada vez mais, elas tomam essa grande proporção no nosso dia a dia. As coisas estão mudando muito rápido, a informação ela é muito rápida, muito dinâmica. A gente precisa ficar de olho nisso. Então, esse é o nosso principal objetivo, divulgar a mediologia e divulgar um pouco do que a gente estuda e produz aqui dentro. Tudo junto e misturado. É assim que as mídias imperam no cotidiano. Criam novos desafios, formas de expressão e contato com o público. Como os influenciadores digitais conseguem se manter como figuras públicas e engajar milhões de usuários em temáticas de feminismo, política, racismo e muito mais? Nós conversamos com as youtubers Jutjut e Nathalie Neri na abertura do Unimídia 2017. Essas discussões, tipo, num canal de YouTube e de um jeito mais leve e simples, ele sai um pouco desse só do meio acadêmico, porque a discussão do feminismo tá aí, né, há quantos anos, e agora que ele tá, tipo, indo pra rua mesmo. Então, quando você coloca mais na internet e mais acessível, aí as pessoas que realmente precisam, não que as que realmente, porque todo mundo precisa, né, mas as pessoas que sofrem mais com isso podem ter acesso a esse tipo de discussão. Eu posso falar de política e de moda, e ambos são importantes porque ambos são expressões, ambos são formas de você existir e se relacionar com a vida e com outras pessoas. Então, para mim, falar sobre moda não é mudar o que moda significa, é simplesmente não inferiorizar o que moda e beleza significam, entender que não há futilidade nenhuma em entender como eu me visto, como eu me expresso. É muito mais expressão do que necessariamente combinar as cores da minha roupa com outono ou com verão. Seja em um formato despojado e livre de grandes produções, ou um canal em que moda se une a temas feministas, o fato é que Jutjut e Nathalie Neri representam uma nova geração de comunicadores. Segundo elas, com mais espaço e espontaneidade para abordar questões do dia a dia. É meio que eu preciso falar sobre este assunto, e aí liga a câmera e fala sobre esse assunto. Não tem muito... Porque se eu tiver que parar pra fazer uma grande produção, aí escapa o assunto, sabe? E aí fica meio sem, sei lá. Não rola um roteiro prévio? Às vezes, muito raramente, assim. Quando é um assunto mais grandioso, importante, que eu tenho que saber exatamente coisas muito específicas, tipo dados e coisas assim. Mas quando é um vídeo mais tranquilo, é só sai falando mesmo. Nathalie comenta a resistência do meio acadêmico em relação ao mundo dos youtubers e justifica o diálogo com as universidades. Eu, por exemplo, estudei pro vestibular com o YouTube. Não tive dinheiro para pegar um cursinho. E em canais que ofereciam aulas de Enem. E tinha se dividido matemática, atualidades, língua portuguesa. E estudei a partir do YouTube. Então o YouTube para mim foi um espaço muito empoderador, que definiu muitas das coisas que eu sei hoje, que me deu conhecimentos muito grandes. Então eu acho que essa resistência da academia é muito mais por falta de conhecimento do que necessariamente por um esvaziamento dessa plataforma que não existe. O que mais tem no YouTube é conteúdo relevante, importante, que me ajudou a entrar justamente na universidade.